Este material contém depoimentos de empreendedores de marketing de rede bem-sucedidos. Segundo eles, este negócio tem um grande potencial e pode auxiliá-lo a alcançar o sucesso. Mas ser bem-sucedido significa muito mais do que simplesmente acreditar em garantias. Dependerá do seu trabalho individual e em equipe, da sua dedicação, compromisso e esforço pessoal. Controlando o seu futuro. O que nós queremos é que vocês saibamos que nós somos apenas parte do mesmo time que vocês são. Talvez nós estejamos nesse time um pouquinho há mais tempo. Mas nós sabemos que há pessoas aqui sentadas nessa audiência que vão conquistar mais coisas desse negócio do que eu e a Annette conquistamos. E isso é exatamente o que esse negócio se trata, ser parte de um time. What we're going to talk to you about tonight is something I feel is really important. O que nós vamos falar hoje à noite são algumas coisas que eu sinto são muito importantes. And that's what you're going to do in the next 30 days, 60 days and 90 days. E é isso que você deverá fazer nos próximos 30, 60 e 90 dias. Because make no mistake about it. Porque não fazer nenhum erro sobre isso. As wonderful as this business is, tão fantasticamente que esse negócio é, it's going to require you to do something. Vai fazer com que você vai ter que fazer alguma coisa realmente. This business, the networking business, esse negócio de marketing de rede, is not a spectator sport. Não é um esporte aonde você vai assistir. This is a business of participation. Esse é um negócio de participação. And all of us have our roles to play in this business. E todos nós temos os nossos papéis para fazer. The person that's played the biggest role in our business, a pessoa que teve o maior papel no nosso negócio, that's almost like a super upline to me, é quase como um super upline para mim. Someone that'll always be honest with me. Alguém que foi sempre honesto comigo. Tell me when I've done a great job and be my biggest cheerleader. E dizer para mim quando eu tiver feito o melhor trabalho. And when I've not done such a good job and sometimes my biggest critic. E talvez quando eu não tiver feito um trabalho tão bom e talvez meu maior crítico. But it's okay because she's a really pretty critic. Mas tudo bem porque ela é realmente incrível. Is my wife Annette and here she is. É a minha esposa Annette. Coming here tonight and getting this kind of reception is really an experience for us. Vindo aqui hoje ter esse tipo de recepção é realmente uma experiência incrível para nós. And I just hope that every single one of you will experience what we just experienced and be on this stage as a new diamond. Espero que cada de vocês experimentem o que nós acabamos de experimentar estando no palco como novos diamantes. And I also want to tell you tonight how you can do that. E eu também quero dizer hoje para vocês como vocês podem fazer isso. And something we are taught right from the beginning is that we need to change. E uma coisa que nós somos ensinados desde o começo é que nós precisamos mudar. Because if we are not where we want to be right now, we need to change some things. Porque se nós não estamos aonde nós queremos estar hoje, significa que você tem que mudar alguma coisa. Success is a choice. Sucesso é uma escolha. And changes are involved. E mudanças estão envolvidas nisso. The very first change you need to make is to change your buying habits. Uma das primeiras mudanças que você precisa fazer são as mudanças de consumo. If your grandmother went to the supermarket and bought detergent every day, se sua avó vai ao supermercado e compra detergentes todos os dias, and if your mother went to the supermarket and bought detergent, e sua mãe vai no supermercado e compra detergente, that does not mean that you have to go to the same supermarket and buy the same detergent. Isso não significa que você precisa ir no mesmo supermercado e comprar os mesmos detergentes que elas. Because the supermarket probably did not pay your mother and your grandmother. Porque provavelmente o supermercado não pagou a sua avó, a sua mãe para fazer compra lá. But this business will reward you. Mas esse negócio vai pagar a você. Another change is you need to change your comfort zone. Uma outra mudança que você precisa fazer, você precisa mudar a sua zona de conforto. And the comfort zone is a place where you are not afraid, where you're really comfortable. E a sua zona de conforto é o lugar onde você não tem medos, aonde você está confortável. Now, in order to change your comfort zone, sometimes that is not easy. E para mudar essa sua zona de conforto, muitas vezes não é fácil. But it can be done. It's a process. Mas pode ser feito, é processo. Walt Disney says that the greatest secret to success is confidence. O grande segredo do sucesso é a confiança. You have to have confidence in the business. Você precisa ter confiança no negócio. And you have to have confidence in yourself. E você precisa ter confiança em você mesmo. Confidence in the business is very easy when you look at this big room of people. Confiança no negócio é fácil, é só você olhar à sua volta nesse lugar cheio de pessoas. But confidence in yourself is a little bit harder to come by. Mas confiança em você mesmo é pouquinho mais difícil de se adquirir. If you are a little bit afraid to approach a new distributor. Se você tem pouquinho de medo de se aproximar de novo distribuidor. The secret that I have learned to do that is just to act as if you're not afraid. Grande segredo que eu aprendi é de você agir como se você não tivesse medo. Action is definitely the magic word. Ação é sem dúvida a palavra mágica. Because if you do it once, the second time becomes much easier. Porque se você faz uma vez, a segunda vez se torna mais fácil. And pretty soon you do not have to act anymore. It's very natural. E logo você vai ver que você não está mais atuando mais, vai se tornar uma coisa natural para você. The third change that you have to make is you need to change the people you associate with. Uma das primeiras mudanças que você precisa fazer são as mudanças de pessoas que você está associada. You need to make a big effort to associate with positive people. Você precisa fazer esforço grande de se associar com pessoas positivas. And you also need to change the things that you do a little bit. E você também precisa mudar algumas coisas que você faz. You cannot afford to listen to a lot of negative TV shows anymore. Você precisa se manter afastado de programas de televisão negativo. A big help for me was to listen to positive tapes. Uma ajuda muito grande para mim foi de ouvir fitas positivas. Because the tapes always tell you that you can do something, that this business is possible for you. Porque você vai estar sempre ouvindo que você pode, que esse negócio é possível para você. And I also started to read some good books. E eu também precisei ler muito bons livros. Because the books taught me maturity. Porque os livros me ensinaram maturidade. And then I came to some functions and I went to some seminars. Aí eu comecei a ir a convenções e seminários. And when I associated with all the people, I all of a sudden saw the big picture. E quando eu comecei a associar com essas pessoas, eu comecei a ter uma visão maior. And you've all heard it probably several times tonight. E com certeza você já ouviu muitas vezes hoje à noite. I'm talking about the system, the books, the tapes, the seminars, the functions. Eu estou falando do sistema para vocês, das fitas, dos livros, dos seminários e convenções. I always like to find a parallel in this business and in real life. Eu sempre gosto de achar algum paralelo com esse negócio e a vida real aí fora. And I want to tell you a little story right now. E eu quero contar para vocês uma pequena história. We are building a new house right now in Florida. Nós estamos construindo uma nova casa na Flórida. And a couple of weeks ago, the foundation was poured with concrete. Algumas semanas atrás, a fundação da casa foi construída com concreto. And they were working to get the second floor up. E eles estavam começando a construir o segundo andar. And they had attached some balconies to the side of the house. E eles colocaram as varandas da casa do lado de fora. And the balconies, of course, were not attached yet. They were just held up with boards, so the concrete could be poured on top later. E essas varandas ainda não estavam realmente colocadas, grudadas na casa. Elas estavam a casa na posição para o concreto poder grudar a varanda na casa. So here is the foundation. It's very strong. It's all concrete. And here are these three balconies. Not attached yet, just next to the house. Então aqui está a fundação da casa toda pronta e ali estavam então essas três varandas que ainda não estavam seguras na casa. And 2 weeks ago, we had a terrible tropical storm. E 2 semanas atrás nós tivemos uma tempestade muito forte. We had a lot of rain within just a few hours. E em poucas horas nós tivemos uma chuva muito forte. And the rain washed a lot of the dirt down the hill. E a chuva fez realmente que muita lama descesse numa ladeira. And all our balconies just dropped. E todas as varandas simplesmente caíram. And that reminded me very much of this business. E isso me fez pensar, me fez lembrar desse negócio. Because a new distributor, novo distribuidor, is like a balcony that has not been attached yet. É com um novo distribuidor, é como se fosse uma varanda que ainda não está ligado na casa. A couple of days later, they put the boards back underneath the balconies and they redid it. E alguns dias depois, então, eles colocaram as pilastras e refizeram todo o trabalho. Now the second floor is poured and the balconies are attached and everything is very strong. Agora o segundo andar já está praticamente já pronto com o concreto e as varandas já estão na casa. That is just like a distributor, like a new distributor coming to a function. E aí é mais ou menos como um novo distribuidor vindo a uma convenção. All of you that are here today, now you are attached to the foundation, to the system. Todos vocês agora estão agarrados na fundação, no sistema, na base. And all you have to do now is you go home and you work. E tudo que você precisa fazer agora é voltar para casa e trabalhar. Because you have what you need. You have the system, you have the team right here. Porque agora você tem nas suas mãos o que você precisa, o sistema, o time. And next time when you come back, you will be crossing this stage as a new pin. E com certeza a próxima convenção que você voltar, você vai estar sendo reconhecido com novo pin. And I know that one of these days, if you build this business right, eu sei que um dia você constrói esse negócio da maneira correta. You won't just be crossing this stage, but you will be crossing many stages across the world. Você não só vai estar passando por esse palco, mas por vários palcos ao redor do mundo. I love you. Nós amamos vocês e vejo vocês. What we're going to talk about here is something that I think is really important. Nós vamos falar aqui é algo que eu realmente penso que seja importante. And that's your habits in this business. E são os seus hábitos nesse negócio. Many of us have heard it said. Muitos de nós já escutamos falar. That if you do anything for 21 consecutive days, se você fizer alguma coisa por 21 dias consecutivos, this will be something you'll remember the rest of your life. Será algo que você vai se lembrar pelo resto da sua vida. And that's like this system. E é assim com o sistema. There's certain things that if you'll do them for the first month in this business, algumas coisas que você fizer no primeiro mês, or if you'll teach someone to do this their first month, ou se você ensinar alguém a fazer no primeiro mês desse negócio, ou talvez se você ainda não tiver feito, talvez seja agora que você comece o seu primeiro mês. Then great things will happen in your business. Então coisas realmente fantásticas acontecerão no seu negócio. When you got in the business, quando você entrou no negócio, you got a kit, você pegou um kit, and you were asked to get a toolbox. E falaram que você tinha que ter uma caixa de ferramentas. Now, some people chose to get that and some people didn't. Algumas pessoas escolheram em pegar essa caixa de ferramentas e algumas não. But if you did, mas se você pegou, you got a pocket calendar. Você pegou uma agenda de bolso. Now, that's not just a calendar like you might get from one of your friends at Christmas. Isso não é uma agenda como aquelas que você poderia ganhar no Natal de algum amigo seu. Or if you're in business, maybe one of your vendors would send to you. Ou se você está em negócios, alguma que aqueles vendedores te passaram. This is an important document. Isso é documento importante. That can help you on the road to success in your business. Que pode te ajudar no caminho para se tornar bem-sucedido no negócio. In that pocket calendar, nessa agenda de bolso, is in the first few pages, nas primeiras páginas, is the beginning of what we call the 8-step pattern. Está o começo do que nós chamamos do padrão de 8 passos para o sucesso. Very few people really study the 8-step pattern. muito poucas pessoas realmente estudaram esse padrão. In fact, if we had the lights turned up in the stadium, na verdade, se todos nós tivéssemos, se as luzes se acendessem aqui no estádio, and I asked everyone who has read that out loud, e se eu perguntasse a cada que tivesse lido em voz alta, either to their spouse or perhaps to themselves, ou talvez para sua esposa, ou talvez para o marido, for 7 consecutive days, por 7 dias consecutivos, it would be very few people. Seriam poucas pessoas. Most of those people would probably be in the reserve direct seating. Provavelmente essas pessoas que teriam lido estariam sentadas aqui na frente nas cadeiras dos diretos. We just came back from doing a bunch of training sessions in the US. Nós acabamos de chegar de várias sessões de treinamento que fizemos nos Estados Unidos. And we asked that same question. E perguntamos a mesma coisa. And we never had more than 10%. E nunca tivemos mais do que 10%. Now, I'm not asking you this to embarrass you. Eu não estou querendo falar isso para te envergonhar ou que você sinta-se mal. But I think it's an important question for you to ask yourself. Mas eu acho que é uma pergunta importante que você deve se responder. Do I want to build this business using the system? Será que eu quero construir esse negócio usando o sistema? Or do I want to try my own system? Ou será que eu quero tentar o meu próprio sistema? All the people we've seen try their own system. Todas as pessoas parecem tentar seu próprio sistema. Haven't made it work. Ainda não conseguiram fazer funcionar. But using the system that's already out there for all of us. Mas usando o sistema está aí, a prova é viva que todos nós temos. Has worked for tens, possibly hundreds of thousands of people around the world. E funcionou para milhares, dezenas, centenas de milhares ao redor do mundo. So this is one of those habits that I would encourage you to develop. Então isso é dos hábitos que eu gostaria de encorajá-los a fazer. Before you go to sleep tonight. Antes que você vá dormir hoje à noite. And I know it's going to be late. E eu sei que vai ser tarde. And I know you're going to be tired. E eu sei que você vai estar cansado. But you're going to be excited. Mas você vai estar entusiasmado. Read that 8-step pattern out loud. Leia o padrão do sucesso em voz alta. It'll take you about 5 minutes. Talvez leve 5 minutos. Some of you I know came here on buses. Eu sei que alguns de vocês vieram em ônibus. Read it together on the way home on the bus. Leiam juntos no caminho de volta no ônibus. Because that 8-step pattern is just as valid today. Porque esse padrão de 8 passos tem o valor hoje em dia. As it was when it was first written. Tem o mesmo valor do que quando foi escrito. That's one of the key habits that people need to develop in this business. E esse é dos hábitos chaves que as pessoas têm que desenvolver nesse negócio. It's understanding the tools that are available for you. É entendendo o material que está à disposição para você. Such as the 8-step pattern. Assim como o padrão de 8 passos. Now what else is in that calendar? O que mais está na agenda de bolsa? If you'll take the time to open it up and look at it. Se você abrir pouquinho, tirar tempo olhando. You're going to see a plan on how to go direct. Você vai ver plano de como chegar a direto. It's going to talk to you about how many plans. Vai te falar quantos planos. How many kits? Quantos kits? How many boards and easels? Quantos quadros? How many people at functions? Quantas pessoas em convenção? It's all out there. Tá tudo lá. Just like building a house is a house plan. Assim como construindo uma casa existe plano. For us to follow. For us to follow. Para seguir. And that's what Annette and I did in the beginning in our business. E essa foi a ideia no começo do nosso negócio. Being a pilot. Ser piloto. I believe in flight plans. Eu acredito em planos de voo. Sendo piloto. I believe in checking the weather. Eu acredito em checar a meteorologia. I believe in making sure the airplane is going to work. Eu acredito em checar o avião para ver se vai funcionar bem. I want to make sure we have enough fuel. Eu quero ter certeza que nós temos combustível. I want to make sure the airport we're flying to is open. Eu quero ter certeza que o aeroporto para onde nós estamos indo está aberto. We do all that before we even get in the airplane. Nós fazemos tudo isso antes mesmo de entrar no avião. Let me tell you, if you fly anywhere yourself. E eu deixo te dizer uma coisa, se você voa para algum lugar. You're not the pilot. E você não é o piloto. You better hope the pilot checks these things. É melhor que você tenha certeza que é bom que o piloto tenha checado isso para você. Because if he or she doesn't, porque se ele ou ela não fazem isso, you might be in for a big surprise. Você pode ter uma grande surpresa. At the last minute. No último minuto. It happens. Isso acontece. And that's what happens in this business. E é o que acontece nesse negócio. People don't use what's available too frequently. As pessoas não usam o que está disponível frequentemente para elas. I know one of the habits that's important for people to develop. Eu sei dos hábitos importantes para as pessoas para desenvolver. Is to use the products. É usar os produtos. Oh, people say, well, those products are expensive. Mas as pessoas falam, esses produtos são caros. I mean, I can go to the grocery store and buy something similar. Eu posso ir no supermercado e comprar alguma coisa similar. And maybe pay less money. E talvez pagar menos. But is it really the same? Mas será que é a mesma coisa realmente? It's only similar. É simplesmente apenas similar. If you own the store, se você tem a loja, and since most of us don't own grocery stores, since most of us do not own grocery stores, mas como a maioria de nós não tem supermercado, or drugstores, ou farmácias, or department stores where cosmetics are sold, ou magazines, todo esse tipo de loja, departamento, it only makes sense to me, somente faz sentido para mim, to be our own best customer. ser os nossos melhores clientes. And once you develop that habit, e uma vez que você desenvolve esse hábito, it just comes naturally. Ele se torna natural. In our house, na nossa casa, we haven't used anything but our products for almost 14 years. Nós não usamos nada além de nossos próprios produtos por 14 anos. There may be some fantastic products out there. Talvez hajam produtos fantásticos aí fora. But they're not as good as ours because they're not ours. Mas não são tão bons quanto os nossos, porque não são os nossos. I'm gonna support our business. Eu vou manter o nosso negócio. Before I support anybody else's business. Antes de manter o negócio de qualquer outra pessoa. And you may be sitting there and saying, that's easy for him to say. Ah, você talvez esteja sentado aí falando, isso é fácil para que você fale. After all, they've been in the business 14 years and they're diamonds today. Bom, eles estão no negócio há 14 anos e são diamantes. Let me tell you, that's how we felt before we were directs. Deixa eu te falar, isso é o que nós sentimos antes de sermos diretos. Because I knew we had to develop that habit. Porque eu sabia que nós tínhamos que desenvolver esses hábitos. Another habit that's important to develop. Outro hábito que é importante desenvolver is to begin to identify who you will associate with. É começar a identificar-se com quem você vai se associar. When we get in the business, quando nós entramos no negócio, most of us associate with people that are not positive most of the time. A maioria de nós se associa com pessoas que não são positivas na maioria do tempo. Now your friends are probably different than mine. Os seus amigos provavelmente são diferentes dos meus. But many of the people that I associated with, mas a maioria, muitas das pessoas com as quais eu me associava, could find a perfect day, podia achar um dia perfeito, and find something wrong with it. E achar uma coisa errada nesse dia. Some people could say if someone had given them $1 million. Algumas pessoas poderiam dizer se alguém lhes desse $1 milhão, which never happened to any of my friends, by the way. Porque o que nunca aconteceu na verdade com nenhum dos meus amigos. They would complain about how much tax they would have to pay. Eles iam reclamar dos impostos que eles teriam que pagar sobre isso. Now your friends are probably different. Os seus amigos provavelmente são diferentes. But I'm sure if you listen closely many times. Mas eu tenho certeza que se você escutá-los de uma maneira mais próxima muitas vezes. You may hear some negative comments. Você provavelmente escutará alguns comentários negativos. It's a habit and a choice that we can make. Então, um hábito e uma escolha que nós podemos fazer. To begin to only associate with people that confess positive things. É começar a se associar somente com aquelas pessoas que têm coisas positivas na cabeça. That doesn't mean that everything is going to be wonderful from now on. Não significa que tudo será maravilhoso de agora em diante. But I have found. Mas eu descobri that things are clearly better. Que as coisas são realmente melhores. When we look at them with a positive state of mind. Quando nós olhamos para elas com estado de espírito positivo. Because this is one of the things that you will find as you're building the business. Porque isso é uma das coisas que você vai descobrir enquanto está construindo um negócio. You're going to find three kinds of people around you. Você encontrará três tipos de pessoas ao seu redor. People are going to get excited with you about this business. Pessoas que ficarão entusiasmadas com você sobre o negócio. And become distributors with you. E se tornarão também associados distribuidores com você. People that are going to be excited about this business. Pessoas que se tornarão entusiasmadas sobre o negócio. And not get in, but encourage you to build your business. Mas não entrar, mas encorajá-los a construir o negócio. And people that are going to tell you this is not going to work. E pessoas que vão lhe dizer que isso nunca vai funcionar. And you see, we've developed a pattern and a habit. Veja, nós desenvolvemos um padrão e um hábito of staying away from the third kind of person. De nos mantermos longe desse terceiro tipo de pessoa. Does that mean they're not there? Isso significa que eles não estão lá? No, they're still there. Não, eles ainda estão lá. We've just chosen not to associate with them. A gente só escolheu não se associar com eles. Because I found that I can't. It's hard for me to even change myself. Porque eu descobri que é até difícil mudar a mim mesmo. Certainly, I don't want to try and change anyone else. Então eu não quero tentar mudar ninguém. It's too much work. É muito trabalho. But I think sometimes if we can set an example for those around us. Mas eu acho que se algumas vezes nós podemos dar o exemplo para as pessoas que estão ao redor. Maybe by virtue of our actions. Talvez pelas nossas ações. We can become role models or set examples. E nós nos podemos tornar modelos e dar esses exemplos. So that they can make a choice to choose to change themselves. Então eles podem fazer uma escolha e escolher mudarem a eles mesmos. So make a habit. Então fazer um hábito. Of every time you stick your hand out to shake hands with someone. É um hábito de cada vez que você esticar suas mãos para apertá-las. Do it with a smile on your face. Tenha sempre um sorriso na sua cara. If someone asks how you're doing today, então se alguém lhe pergunta como é que você está indo hoje, tell them you're doing great. Você fala fantástico. And that will begin to change you. Então isso vai começar a mudar você. And maybe a little bit will rub off on someone else. E talvez um pouquinho em alguém também. Because when we do that for 21 days in a row, porque quando nós fazemos isso 21 dias seguidos, this becomes a habit. Isso se torna hábito. This is something that we'll continue to do for the next 30 days. Isso é algo que a gente vai continuar fazendo nos próximos 30 dias. Because your attitude, porque sua atitude, is going to have more influence on the size of your business. Terá mais influência no tamanho do seu negócio than anything else. Do que qualquer outra coisa. It's how you look at yourself. E como você se vê, that others will look at you. É assim que outros verão você. And every time we look in a mirror, e cada vez que você se olhar no espelho, I try to look at myself and think, there's a winner. Eu tento olhar para o espelho e falar, aqui está um vencedor. Quando você olhar para o espelho, hoje à noite ou amanhã de manhã, yourself, there's a winner. Diga a você mesmo, aí está um vencedor. There's somebody that's self-improving. Aí está alguém que está melhorando sempre. There's someone that's on the road to greatness. Aí está alguém que está no caminho para a grandeza. Because it starts with us. Porque começa conosco. Now, agora, what else can we do? O que mais que nós podemos fazer? If we're going to start developing habits, se nós vamos começar a desenvolver hábitos para fazer esse trabalho, you think it might be important to start developing a habit of showing the plan? É bom que você comece a achar que é importante desenvolver o hábito de mostrar o plano. When we first got our business going, quando nós começamos o negócio, we were told to show the plan 15 or 20 times a month. Nos diziam que nós teríamos que mostrar o plano de 15 a 20 vezes por mês. Now I know for most of us that's not enough. E eu sei que para a maioria de nós, para muitos de nós, isso não é suficiente. Especially in the beginning. Especialmente no começo. Because we don't know who to show the plan to yet. Porque nós ainda não sabemos a quem mostrar o plano. But I can tell you this. Mas eu posso dizer uma coisa. If you start the habit of showing the plan 15, 20, 25, 30 times a month. Se você começa a desenvolver o hábito de mostrar o plano 15, 20, 25, 30 vezes por mês. And you'll do that for 30 days. Se você fizer isso por 30 dias, it'll become easy to do it for the next 30 days. Vai se tornar fácil fazer a mesma coisa nos próximos 30. And it becomes even easier to do it for the next 30 days. E mais fácil ainda nos outros 30. And then that 90 days turns into 180 days. Então aí aqueles 90 se tornam 120 dias. Into a year. E depois de um ano. And then maybe 2 years. E talvez 2 anos. And you get tired. E você fica cansado. But you don't care because you're on the road to success. Mas você não se importa porque você está no caminho para o sucesso. Because you're no longer a spectator, you're a participant in your future. Porque você não é mais um espectador, você agora é uma pessoa que participa sobre o seu futuro. And you start feeling better about yourself. Você começa a se sentir melhor com você mesmo. The only time that we felt badly about ourselves in this business. A única vez que nós nos sentimos melhor is when we were not making things happen. A única vez que nós não nos sentimos melhor é naquela vez que nós não estávamos fazendo as coisas acontecer. You know there are 3 kinds of people. Vocês sabem, há 3 tipos de pessoa. 5% of the population 5% da população make things happen. Fazem as coisas acontecer. They talk about the future. Falam sobre o futuro. They're excited about what they're doing. Estão motivados com o que eles estão fazendo. They're getting things done. Estão fazendo as coisas. They're inspiring other people. Estão inspirando outras pessoas. They're self-improving. Estão melhorando. These are the people you want to be with. Essas pessoas que vocês querem estar juntos. 15% of the people 15% das pessoas watch things happen. Veem as coisas acontecerem. They let things happen to them. Deixam que as coisas acontecem. They think they're involved, but they're really not too involved. Eles acham que estão envolvidos, mas realmente não estão tão envolvidos assim. They talk about current events. Eles falam sobre o que está acontecendo. They talk about the weather. Falam sobre a meteorologia. They talk about what time of year it is. Eles falam da época do ano que está. And these people generally just kind of wander through life. E essas pessoas apenas passam a vida. And this is what I found. E é isso que eu descobri. 80% of the people 80% das pessoas don't even know what happened. Não mesmo sabe o que está acontecendo. These are people that just get out there. São pessoas que estão por aí. And say that's just the way things are. Ah, é assim que são as coisas. I was born the way I am. Eu nasci da maneira que sou. And I guess that's the way that I'm going to go through life. E é assim que eu vou permanecer a minha vida. And I tell people all the time. E eu digo às pessoas todo o tempo. That is absolute nonsense. Isso é totalmente sem sentido. You have control over who you are. Você tem controle. And you have control over where you're going. Você tem controle para onde você vai. And I'll tell you after seeing the enthusiasm we saw in this room tonight. E eu vou dizer uma coisa, depois de ver esse entusiasmo todo nesse grupo. Most of the people in here. A maioria das pessoas aqui estão naquelas 5% que estão no topo. Porque vocês estão fazendo as coisas acontecerem. E vocês têm controle do seu futuro. E eu estou entusiasmado sobre isso. Now, what other habits do you have control over? E que outros hábitos você pode ter controle? How do you affect the people around you? Como você afeta as pessoas ao seu redor? What do people think about you when you come into a room? O que as pessoas pensam sobre você? Do they get excited? Elas ficam entusiasmadas. Or do they say, "Oh, no, no, here he comes again"? Ou elas falam, "Ih, lá vem ele outra vez." You have to pay attention. Você tem que prestar atenção. And if when you walk into a room, if everybody looks down and shakes their head. Se quando você entra num lugar, se todo mundo olha para baixo e balança a cabeça. Then maybe you need to break some habits. Então talvez você tenha que começar a fazer alguns hábitos. Maybe you need to change some things. E mudar algumas coisas. Maybe you need to get a haircut. Você talvez tenha que cortar o cabelo. Maybe you need to grow some hair. Você tem que talvez crescer algum cabelo. I don't know. Maybe you need to gain some weight. Você tem que talvez engordar pouquinho. Maybe you need to lose some weight. Talvez emagrecer pouquinho. That's what my wife tells me all the time. É o que minha mulher sempre me fala. Maybe you need to smile more. Talvez você tenha que sorrir mais. But you need to figure out whatever it is. Mas você tem que descobrir o que seja, o que for. So that you become a better communicator. Para que você se torne melhor comunicador. One of the best places to start. E dos melhores lugares para começar. Is by reading books. É lendo livros. I love to listen to the tapes. Eu adoro escutar as fitas. I get so excited listening to the tapes. Eu fico tão entusiasmado escutando as fitas. After almost 14 years in this business, I still get excited when I hear a diamond on a tape. Depois de quase 14 anos nesse negócio, eu ainda fico entusiasmado quando escuto diamantes nas fitas. I listen to Terry McEwen on tapes all the time. Eu escuto Terry toda hora nas fitas. I listen to Tim Foley on tapes. Eu escuto o Tim Foley. I hear Bill Childers on tapes. Eu escuto Bill Childers nas fitas. I hear Dexter on tapes. Eu escuto Dexter Yager nas fitas. I get excited about that. Eu fico muito entusiasmado. But I'll tell you what. Mas eu vou dizer uma coisa. To make lasting change, para fazer realmente mudanças duradouras, I have to get into a book. Eu tenho que entrar num livro. And some of the books that we have available in our business today can begin the process of changing your life in a positive way. Podem começar o processo de mudança de sua vida num sentido positivo. There are some wonderful Brazilian authors. Tem alguns autores brasileiros fantásticos. That have been translated into English. Que têm sido traduzidos para o inglês. That we use as standards for our business. Que têm estabelecido padrões para o nosso negócio. There are some great German authors. Tem alguns autores alemães fantásticos. There are some great Canadian authors. Alguns canadenses também fantásticos. There are some great Mexican authors. Alguns mexicanos também. There are some great authors from the US. Alguns autores dos Estados Unidos também. It's not as important to me who wrote the book. Não é tão importante para mim quem escreveu o livro, as what they wrote in the book, quanto o que está escrito no livro, and how it applies to change us for the better. E o que isso serve para mudar-nos para melhor. And I'll seek these books out. E I'll seek these books out. Eu procuro esses livros. And ensure that we always have something positive to read. E para ter certeza que sempre a gente vai ter alguma coisa positiva. But Steve, I don't like to read. Mas Steve, eu não gosto de ler. Man, I come home at night, I'm tired. Quando eu chego em casa eu tô cansado. I mean, come on, man, I'm not in school anymore. Vai, cara, eu não tô mais na escola. Really? Verdade? I think we're all still in school a little bit. Eu acho que todos nós estamos ainda pouquinho na escola. Because we're either growing, porque nós ou estamos crescendo, or we're dying, ou morrendo. And what happens whenever things die? E o que acontece quando tudo morre? They start to smell bad. Começa a feder. And they stink. Feder. I don't like to be around people that stink. Eu não gosto de pessoas que fedem. I want to be around people that are growing. Eu gosto de estar ao redor de pessoas que estão crescendo. And that's what the books help us do. E é isso que os livros nos ajudam. So if you begin to read a book tonight, então se você começar a ler livro hoje à noite, ou amanhã à noite, or Monday night at the latest, ou segunda à noite no máximo, things will happen in your life for the better. Coisas melhorarão na sua vida. And the first few nights it's hard. E nas primeiras noites é difícil. You might fall asleep after one or two pages. Talvez depois de uma ou duas páginas você adormeça. But that's okay. Mas tudo bem. Because you're starting on the road to success. Porque você está começando o caminho do sucesso. And sometimes the start is the rockiest part of the road. E normalmente o começo é a parte mais difícil do caminho. The longer you're on the road, quanto mais tempo você está no caminho, the smoother it gets. Mais suave fica o caminho. After 21 days of reading a book every night, depois de 21 dias lendo os livros todas as noites, and try and read it for 15 minutes, e tentando ler por 15 minutos, this will become a habit. Se tornará hábito. And it's this way in our home today. E é assim que acontece na nossa casa. Or if we're on an airplane for an overnight flight. Ou quando nós estamos num avião, num voo noturno. Or if we're in a beautiful resort like we are over on the ocean. Ou então se a gente está num hotel maravilhoso como nós estamos no oceano. That both Annette and I spend at least 15 or 20 minutes at night before we go to sleep. Tanto Annette e eu despendemos pelo menos 15 minutos lendo antes de dormir. Reading out of a book. Lendo algum desses livros. Because we want to make sure that we have available to us. Porque nós queremos nos certificar que nós temos à nossa disposição. Everything we can find. Tudo que nós podemos achar. That's one of the reasons we have these wonderful rallies like this. Isso é uma das razões que nós temos convenções fantásticas como essas. It's not so that you can hear someone like us. Não é para que vocês escutem alguém como nós. Oh, are we trying to do a great job for you? Bom, nós estamos tentando fazer bom trabalho para você. Or these beautiful diamonds from Spain? Ou esses diamantes fantásticos da Espanha? Or a new diamond from Mexico? Ou novo diamante do México? Or some of our friends from the US? Ou alguns dos nossos amigos americanos? It's so that we can associate with one another. É, mas é sim para que nós possamos nos associar. Because we learn as much from you as you learn from us. Que nós aprendemos tanto com vocês quanto vocês aprendem conosco. And together we're learning great things for all of our futures. E juntos nós estamos aprendendo grandes coisas para o nosso futuro. That's why I hope you never come to a function like this. É por isso que eu espero que você nunca venha a uma convenção como essa. Without bringing as many people as you can bring. É, sem trazer tantas pessoas quanto você possa trazer. Because in the almost 14 years we've been building this business. Porque nos quase 14 anos nós viemos construindo esse negócio. I found it to be an absolute truth. Eu descobri que ser verdade total. That functions can change lives. Que convenções como essas podem mudar vidas. People make commitments at functions. Pessoas assumem compromissos em convenções como essas. People experience success first hand. Pessoas experimentam sucesso aqui. And people develop a winning spirit at functions. E pessoas desenvolvem espírito vencedor em convenções. I love to be around functions. Eu adoro estar aqui nessas convenções. Now, some people say, yeah, but maybe we'll forget all the things we've learned at a function. Algumas pessoas falam, talvez nós esqueçamos tudo que nós aprendemos na convenção. I don't think so. Eu não acredito nisso. I think this stays inside of us all the time. Eu acredito que isso permanece dentro todo o tempo. It kind of reminds me when I was a policeman. Isso me lembra quando eu era um policial. I was a pilot most of the time. Eu era piloto na maioria do tempo. But for a little time I was out in a car. Mas por algum tempo eu fui policial num carro. At one time I was out driving along. E dia eu estava dirigindo o carro sozinho. And I found this really old man. Eu encontrei homem muito velho. Sitting on a curb. Sentado no meio-fio. And he was crying. Ele estava chorando. And I stopped. E eu parei. And I said, "What's the matter, old man?" Eu falei, o que está acontecendo, senhor? And he said, "Oh, you can't believe it." Ah, você não pode acreditar. I just got married 3 weeks ago. Eu acabei de me casar três semanas atrás. I said, "Well, that should be a happy day in your life." Então isso devia ser dia alegre na sua vida. It was. Mas foi dia alegre. And I said, "Well, what's the problem?" Então qual é o teu problema? He said, "Oh, my wife is 25 years old." Ah, minha esposa tem 25 anos de idade. She's beautiful. Ela é linda. She has eyes like the stars. Ela tem olhos maravilhosos. She has skin that's soft. Ela tem uma pele tão macia. Oh, beautiful figure. Corpo lindo. And he was crying away. E ele estava chorando. I said, "What's the matter with that?" And he said, "Oh no, it's wonderful." Não, qual o problema com isso? Não, com isso não tem nada, isso é maravilhoso. And she can cook the best food. E ela cozinha a melhor comida. And I just love it when she rubs my back before. Eu adoro quando ela massageia minhas costas. I said, "Man, it's exciting to me. What's wrong with this? Why are you crying?" Pois, parece fantástico para mim. O que está errado? Por que você está chorando? And he said, "Well," he says, "I've got this problem." Mas eu tenho esse problema, ele falou. I said, "With a wife like that and a home like that." Eu falo, com uma casa, com uma esposa dessas. Why don't you go home? Por que você não vai para casa? He said, "I'd love to, but I forgot where I live." Eu adoraria, mas eu esqueci onde eu moro. And that's the problem. E esse é o problema. With a lot of people. Com nossas pessoas. They have all these great things going for them. Elas têm todas essas coisas maravilhosas acontecendo para elas. And they forget where they live. E esquecem onde moram. Esquecem onde vivem. Deixa eu te contar uma coisa. In my opinion, na minha opinião, you guys have just gotten started here in Brazil. Vocês acabaram de começar aqui no Brasil. The warmth of the Brazilian people. The warmth of the Brazilian people. O calor das pessoas aqui no Brasil. The open-mindedness. A mente aberta das pessoas aqui. And this wonderful spirit. E esse espírito maravilhoso. Is going to make this country. Fará desse país. In Amway. No mundo da Amway. And in other things. E em outras coisas. One of the #1 markets in the world. Um dos primeiros mercados do mundo. And you guys are part of this. E vocês são todos parte disso. You guys are the ones that are making this happen. Vocês são aqueles que estão fazendo isso acontecer. We're just proud to be a part of this team. Nós estamos muito orgulhosos de fazermos parte desse time. This is fantastic. Isso é fantástico. What else do we have to do? Que mais nós temos que fazer? We get in this business and we think diamond, diamond, diamond. Nós entramos nesse negócio e pensamos diamante, diamante, diamante. And that's fantastic. You should think that. E é legal, você deve pensar nisso. But if you're a brand new person, mas se você é uma pessoa que acabou de entrar no negócio, maybe you should be thinking instead of diamond, diamond, diamond. Talvez você deva estar pensando em vez de diamante, diamante, diamante. Maybe you should be thinking 1,000, 1,000, 1,000. Talvez você deva estar pensando 1,000 pontos, 1,000 pontos, 1,000 pontos. Maybe you should be thinking 20 people at a function, 20 people at a function, 20 people at a function. Talvez você devesse estar pensando 20 pessoas na convenção, 20 pessoas na convenção, 20 pessoas na convenção. Because diamond may be so far away in the beginning. Porque diamante talvez esteja tão longe do começo. That you may say it, but you can't really see it. Que talvez você possa falar, mas você realmente não pode ver. You may be looking at diamonds so carefully. Você talvez esteja olhando com tanto para diamante, com tanto entusiasmo, that you stumble over que você tropeça no próximo nível. And you get back up. Aí você se levanta, se recompõe, tira o pó, and you missed it. E você perde. Then you have to go back and start over again. E você tem que começar tudo outra vez. You're thinking, diamond, diamond, diamond. E você está pensando diamante, diamante, diamante. Going again. E você vai outra vez. But you're not looking down, saying 1,000, 1,000, 1,000. Mas você não está olhando para o nível, 1,000 pontos, 1,000 pontos. Fall down again. E cai ou tropeça outra vez. How many times do you want to do that? Quantas vezes você quer fazer isso? I'm thinking to myself. Eu estou pensando. If people could only understand. Se as pessoas podem ficar em pé. Look at that next pin. Olhar para o próximo pin. Think diamond, diamond, diamond. Pensar diamante, diamante, diamante. But go 1,000, 1,000, 1,000. Mas ir de 1,000 em 1,000. 20 people. 20 pessoas. Someday I'll fill up a Coliseum. E algum dia encher coliseu. Someday I'll fill up a stadium. Dia encher estádio. But now I just want to fill up a row. Mas agora eu quero encher apenas uma fileira de cadeiras. 20 pessoas na fileira. 20 pessoas lá. E depois que você conseguir isso, vai para o próximo passo. And then you're thinking direct. Então você está pensando direto? Man, I can see direct. Então eu posso ver direto. Well, but maybe I can just barely see direct. Bom, eu posso talvez quase ver direto. Because I'm looking at diamond. Porque eu estou vendo diamante. But we're running so hard to go diamond. Mas por que é tão difícil a diamante? We fall over direct. Porque a gente tropeça no direto. We get our brush ourselves off. Aí tira o pó outra vez. Maybe we have to go all the way back. E talvez temos que voltar tudo. To 1,000. Para 1,000 pontos. We're tired. E nós estamos cansados. Maybe we have a few cuts. Mas talvez a gente tenha uns cortes também. Maybe a chipped tooth. Ou algum problema qualquer. How many times can you do that? Quantas vezes você pode fazer isso? See if you understand that going direct. Se você entende ir direto. Is the cornerstone of your diamond business. This is one of the most important foundations of your diamond business. Ir a direto é uma das fundações mais importantes de chegar ao diamante. You would go direct the right way. Você vai ir direto. Too many people think, how many points does it take to go direct? How many points? How many points? Muitas pessoas pensam, quantos pontos eu preciso para chegar direto? I tell people, don't get in the habit of thinking about points and points and points. E eu falo para as pessoas, não mantenham o hábito de pensar em pontos, pontos, pontos. Get in the habit of saying, how many plans can I draw? Tenho o hábito de pensar quantos planos eu tenho que dar. How many follow-ups can I do? Quantos acompanhamentos eu tenho que fazer? How many people can I get in touch with? Quantas pessoas eu posso fazer contato? How many appointments can I set up? Quantos encontros eu posso marcar? How many people can I take with me when I come to a function? Quantas pessoas eu levo comigo para evento? How many is it going to take to be a solid direct distributor so I never fall back? O que eu vou ter que fazer para me tornar distribuidor direto sólido para que eu nunca caia? Start developing those habits right from the beginning. Então começar a desenvolver esses hábitos desde o começo. Oh, still think about diamond. Pensa sobre diamante. But you're thinking now. Mas what can I do to make this business move a little bit farther every day? Mas o que eu posso fazer para que esse negócio cresça dia após dia após dia? And that's how you go direct. E assim você chega direto. If you want people in your group to show the plan 25, 30 times a month. Se você quer pessoas no seu grupo mostrando o plano 25, 30 vezes ao mês. Then you should be showing the plan 20 or 25 or 30 times a month. Então você deve estar mostrando o plano também 25 ou 30 vezes por mês. If you want people in your business to be using the products all the time. Se você quer ter pessoas no seu grupo usando os produtos todo o tempo. When they come over to your house and they look at where you live. Quando eles forem à sua casa e verem onde você vive. Will they see the right things on the shelves or under the sink? Será que eles viram as coisas certas em cima das prateleiras e embaixo da pia? Eu espero que sim. And when I see people standing in line to come to a function or when they're leaving and standing in lines. E quando eles verem pessoas nas filas, nas convenções, do they see you shaking people's hands and smiling and telling people, "Man, we're going to get this thing done." Será que eles veem você sorrindo e apertando a mão e entusiasmado com as outras pessoas? Or do they see you kind of looking down, shaking your head? Ou será que eles veem você cabisbaixo e assim dessa maneira? Isso é a sua opção. And I know that you know. E eu sei que você sabe. Which choice to make? Que escolha tomar? But you're thinking diamond. Mas você está pensando diamante, diamante. No, right now think direct. Não. Direct. Agora nesse minuto pense direto. Now, what happens after we go direct? What happens after we go direct? O que acontece depois da gente chegar direto? Do we say direct diamond? Será que a gente fala direto diamante? Probably not. Provavelmente não. Probably people are sitting there saying, "Well, if we had to go through the process to get here, what next?" Bom, provavelmente as pessoas estariam falando, se a gente tem que passar por esse processo, o que a gente faz agora? Well, now you start thinking break directs. Agora você tem que começar a pensar em começar a desenvolver alguns diretos na sua organização. What can I do to help people go direct? O que eu preciso fazer para ajudar outras pessoas a se tornarem diretas? How can I improve the people around me? Como é que eu posso melhorar isso? How can I get these people where I'm at? Como é que eu posso fazer com que essas pessoas cheguem aonde eu estou? Then we break one direct. Então a gente faz direto. Now we're filling up a section. Agora a gente está enchendo uma seção inteira. E agora a gente faz outro direto. Now we're filling up two sections. Agora a gente está enchendo duas seções. Then we break three directs. E agora três diretos. Now we go emerald. A gente vai esmeralda agora. And we're filling up more of these sections. E a gente enche mais seções. And now we're saying the next pin is diamond. Agora a gente fala, o próximo pin é diamante. Now we see it. Agora a gente vê. Now there's no stumbling. Agora não tem nenhum. Now there's nothing in our way. Agora não tem nada no caminho. Because we know the true secret to success is helping others succeed. Porque a gente já entendeu que o segredo para o sucesso é ajudar outros a também terem sucesso. We've developed these habits. A gente desenvolveu esses hábitos. We're getting closer to our goal. A gente está chegando perto das metas. We're helping more people around us. A gente está ajudando mais pessoas. We're developing momentum. A gente está desenvolvendo enthusiasm. E a gente está desenvolvendo entusiasmo. And one day. E dia. There you are. Lá você está. Your last day. Seu último dia. Of diamond qualification. Qualificação de diamante. And you answer the telephone. E você responde o telefone. And on that phone. E naquele telefone. Are these wonderful leaders that you have back here? Estão aqueles líderes maravilhosos que vocês têm aqui atrás. On that phone. Naquele telefone. Are Terry and Yvonne McEwen. Estão Terry e Yvonne. On that phone. Naquele telefone. Are Tim and Connie Foley. Estão Tim e Connie Foley. And on that phone. E naquele telefone. Is you on the other end. Está você do outro lado. Being welcomed. Sendo bem-vindo ao Clube dos Diamantes como novo diamante. Desenvolva esses hábitos, você pode fazer. Até amanhã.